Nesta última noite de sábado, a Secretaria da Mulher, Família e Direitos Humanos promove a segunda-feira de artesã aqui na Praça São Sebastião, apoio da Prefeitura Municipal de Presidente Dutra, onde as pessoas vieram da sua residência para prestigiar e os feirantes para mostrar os seus produtos. Eu vou ouvir a secretária, que é a Sueli Barbosa, para falar da segunda-feira aqui na Praça São Sebastião. A segunda edição da Feira das Artesanais da nossa cidade de Presidente Dutra. A primeira foi um sucesso, a segunda está melhor ainda. E a nossa tendência, a cada 2 em 2 meses, nós vamos fazer uma feira dessa. As nossas artesãs são muitas na cidade, então assim, a gente está fazendo a variação. A primeira teve umas, hoje já são outras, porque são muitas. Então assim, eu só tenho que agradecer que a procura na Secretaria da Mulher para a inscrição são grandes. E assim, o prefeito, que dá total apoio para a gente, o Raimundinho da Odiolá, só tenho que agradecer o apoio dele, o apoio dos outros secretários, né? Tem aqui a doutora Yara, que está com o espaço dela. Aí tem outras, tem a Regina, a Selma, tem, a variedade é grande. Então assim, só tenho que agradecer essas colegas que querem mostrar seu trabalho. E peço, né, que a nossa população venha prestigiar esse grande evento e alegrar o coração dessa nossa artesã, valorizar o nosso artesão de Presidente Dutra. Ouvi a secretária, ela muito empolgada pela participação diretamente da sociedade presidutrense. Eu vou ouvir alguns que mostraram os seus produtos aqui na praça para falar da satisfação que tem o apoio da secretaria. E a gente trabalha com tiara bordada, a gente trabalha com laço, na verdade a especialidade é laço infantil. As tiaras bordadas são mais por encomenda e hoje porque é para a feira que eu tenho exposta aqui. Qual o carinho que você tem pela Secretaria da Mulher e a pessoa da Sueli Barbosa? Ela veio para melhorar mais, né, principalmente a nossa área, porque ela está olhando a nossa área com bons olhos, que antes não tinha isso. Eu vou conversar com a Railene Carvalho, que está aqui do meu lado, muitas sandálias bonitas por aqui. Railene, um carinho muito grande que você tem pelo artesanato, segunda-feira que está acontecendo aqui, muito bom, como é que está essa procura? Tá ótimo, tá sendo bem procurada, muita gente nos visitando. Só agradecer a Secretaria da Mulher por organizar esse evento maravilhoso aqui pra gente, né? Pra nos prestigiar. E tem que ter o amor pela profissão, né? Tem sim, com certeza, é fundamental. Tem que ter o amor, a gente tem que gostar do que faz. Tá gostando da feira? Muito, só gratidão. Olha, quem eu encontrei por aqui foi a secretária de Assistência Social, Yara Macedo. Está aqui na segunda-feira de artesanato, na Praça São Sebastião, mostrando os produtos. Significa que o povo está amando esta feira. Sim, com certeza. Eu também sou artesã nas horas vagas. É um hobby. É assim, é a maneira que eu desopilo, que eu desestresso. E é um prazer estar aqui. Além de ser um hobby para mim, eu sei que estou contribuindo com a Feira do Artesanato, com a Secretaria da Mulher e com o desenvolvimento da cidade. Deixa eu dar para observar que o prefeito Raimundinho tem olhado com um olhar especial para toda a secretaria. Sim, e especialmente porque a gestão do Raimundinho, ele está priorizando os produtos locais, os artistas locais, ele está valorizando o seu povo, né? Essa segunda-feira vai prometer muita coisa. Sim, teremos outras edições e detalhes da Yara estará aqui, com certeza. Aqui está tendo, tem suplás, tem bolsas diferenciadas de vários tamanhos, vários preços, tem também panos de prato, tem cortinas, a gente faz encomenda. Tem várias opções de xuxinha também, tem pulseiras da Luísa, também tem brincos diferenciados que, de vários tamanhos, várias formas. E muito mais. Uma feira que nem essa é muito bom para quem tem os produtos para mostrar para a sociedade. Sim, claro, com certeza. Tá feliz por mostrar os produtos? Tô muito. Tá ok, então. Só lembrando que nós mostramos aqui alguns produtos para os telespectadores da TV Cidade, Canal 7. A gente vê que temos também salgados. Nós temos outros tipos de produtos que vai enriquecer uma feira que nem essa, onde é encabeçado pela Secretaria da Mulher de Presidente Dutra. Com as imagens de Carlos Magno, Antônio Roque, na TV Cidade.